E aí, João Kleber? Belê? Só uma luz, hein? Pisou na bola na quebrada, eu cagueto. Roda aí que você vai saber por quê. A mulher! E aí, João? Trocar ideia com você. Calma. É, eu tô te roubando, mano. Abaixa a mão. Abaixa a mão, mano. Tá em choque? É o seguinte, o cara falou que é o seguinte, tá dando mancada na quebrada. Que mancada o quê? Você nem me conhece, mano. Mancada com quem? Você não tirou tudo da minha cara, mano. Tá dando mancada na quebrada. Você não me conhece, mancada com quem, mano? Eu fiquei sabendo, mano, ontem. Mancada o quê? Você não tava assim ontem lá na vila, dando mancada? Tá me tirando, mano, tem mais o que fazer. Calma, mano. Desculpa, querido. Baixa meu te quebra, entendeu? Calma, Denício. Beleza, baby. Desculpa aí. Nervosão? Trocadinha com você, cheguei. Opa, o que foi, mano? Quem foi o quê? Que foi, amigo? Calma aí, que parada é essa daí que você tá dando uma mancada lá? Você é louco? Dando mancada, cara? Nem te conhece, rapaz. Dando mancada? Vem aqui, mano. Trocando ideia com você, você tá em choque, mano. Tá louco, maluco? Você é louco, nem te conheço. Você deu mancada lá na quebrada, mano. Que quebrada, maluco? Nem sou daqui, rapaz. Tá louco? Cara, baixa a bola, mano. Tá chapando, rapaz. Os caras falaram que você tava assim, ó. Ontem dando mancada. É aí, mano. Pegadinha ali, ó. A câmera lá. Pegadinha, mano.